Próxima paragem. João de Deus. Próxima paragem. João de Deus. Então, ah, eu... Pá, eu deixo ao teu critério, amigo. Próxima paragem. Pedro Nunes. Tá bom, até já. Um abraço, amigo. Até já. Obrigado. Até já. Próxima paragem. Lagarteiro. Próxima paragem. Lagarteiro. Com forma.
Campanhã. Próxima paragem, Monte de Campanhã.